Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, qual a diferença de PAM e PAI? Vocês pediram muito para que eu fizesse um vídeo de PAI e vai a parte 1 do nosso vídeo. Galera, estou com um grupo lá no Telegram para passar informações, informações de curso, muita coisa bacana. Aproveitando, o nosso curso de interpretação de eletrocardiograma para enfermeiro está com desconto. Corre lá. Aproveitando, não deixe de curtir, compartilhar, se inscreva. Vai lá no Instagram. Lá também tem diversos posts diários de coisas práticas. Galera, então é isso aí, tá? Qual é a diferença de PAI e PAM? Primeira coisa. Eu vou fazer a parte 1, que é uma parte teórica desse vídeo. A parte 2 eu vou fazer todinha na prática para vocês. Olha, esse vídeo aqui a gente tem que dar muito views, porque não vai ser fácil mostrar para vocês uma prática de PAI, ok? Bom, vamos lá então. Chega de enrolação, né? Pressão arterial invasiva. PAI. Chama PAI, né? Maiúsculo. Pressão arterial invasiva. Pressão arterial média, PAN. Galera, primeira coisa, não precisa de um acesso arterial para você obter uma pressão arterial média. Para você obter uma pressão arterial média, basta fazer alguns calculozinhos, pegando pressão sistólica, pressão diastólica e você chega na pressão arterial média. Tá? Existe essa continha, inclusive eu vou deixar aqui nas descrições desse vídeo, tá bom? E a pressão arterial invasiva, ela gera uma PAM e uma pressão arterial sistólica e diastólica em tempo real. Então vamos lá. Aquela pressão arterial no monitor multiparamétrico que coloca aqui no braço do paciente, aquilo lá chama-se PNI, pressão não invasiva. Uma pressão que é colocada na artéria, pressão arterial invasiva. Então vamos lá. Você está aprendendo três coisas em um vídeo só: pressão arterial invasiva, pressão não invasiva, todas podem gerar uma pressão arterial média, tá? Não existe valor de pressão arterial invasiva. O que existe é um valor de PAM. A gente tem a base o quê? A pressão arterial média. Nós temos a pressão não invasiva, que você costuma classificar um paciente que é hipertenso, sistólico e diastólico. Aqui eu quero o quê? Já um valor de média, porque eu estou falando de algo em tempo real. Qual que é a diferença de pressão não invasiva de pressão arterial invasiva? A não invasiva, você só vai obter o valor se você verificar ou se você colocar o monitor para verificar para você essa pressão. A pressão arterial invasiva, ela é constante, existe até curvas, ela é constante. Então, se você olha agora para o monitor de um paciente que tem pressão arterial invasiva, você vê a pressão daquele momento. Se você olha para o monitor de um paciente que tem a pressão não invasiva, você verifica a última vez que aquele aparelho verificou a pressão do paciente. Viu a diferença? Então, um é instantâneo e o outro é quando é mensurado, é verificado ali pelo monitor, ok? Ambos geram um valor de PAM. Lá no monitor, existe um valorzinho pequenininho quando é pressão não invasiva, que é o valor de PAM, tá bom? Bom, qual é o valor de PAM? O valor de PAM, ele é de 70 a 100. Isso eu estou pegando algumas literaturas, porque tem literaturas também que falam que é de 70 a 110, tá? Mas, enfim, de 70 a 100. Um paciente que está com a PAM abaixo de 70, 60, assim, quanto mais baixo, esse paciente está o quê? Hipotenso. Então agora eu olho um único valor, um valor de pressão arterial média. E uma hipertensão, eu olho só um valor. Então se o paciente está com 120 de pressão arterial média, ele está hipertenso. Claro que quanto maior esse número, maior é a pressão desse paciente, tá bom? Então, na PAI, a gente tem um valor de PAM, que é um valor único. E com esse valor eu sei se o paciente está hipotenso ou hipertenso. Tudo bem? Nossa, que legal! Mas qual é a finalidade então de fazer uma pressão arterial invasiva em um paciente se eu tenho o manguito para verificar a pressão não invasiva?
Pensa só, tudo que é invasivo, tem risco de infecção, você vai ter risco de sangramento porque você está mexendo com uma artéria. Para que fazer PAI? Galera, é o seguinte, todo paciente em unidade de terapia intensiva que tem instabilidade hemodinâmica, aí eu vou classificar a instabilidade hemodinâmica em quê? Choque cardiogênico, choque hipovolêmico, grande queimado, paciente com crise hipertensiva. Então, esse paciente eu preciso colocar uma droga vasoativa para a gente regular a pressão desse paciente. Qual é o problema de você usar uma droga vasoativa num paciente com a pressão não invasiva? Muitos. Por quê? Na pressão não invasiva, o monitor vai verificar quando você aperta para verificar, ou você pode programar o monitor para ele verificar de tempo em tempo. Só que você concorda que se você colocar um intervalo de 3 em 3 minutos, você concorda que em 3 minutos pode mudar um valor ali e você ter uma hipertensão na próxima verificação? Qual que é o problema? Controlar droga vasoativa em bomba de infusão não é fácil. Então, para a gente saber se aquela droga está fazendo um efeito legal para aquele paciente, ou melhor, se o paciente está respondendo àquela droga, é necessário que eu tenha uma pressão constante. Por isso que a pressão arterial média via PAI, ela vai ser assim de grande valia, porque eu consigo controlar a pressão arterial com mais segurança, com mais certeza. Tá? Tem seus riscos? Tem, porque é um procedimento invasivo. Mas, por outro lado, eu consigo salvar e recuperar esse paciente de uma instabilidade hemodinâmica. Então, é por isso que nós temos a pressão arterial invasiva, que vai me dar um valor de pressão arterial média. Beleza? Quais são os locais que são feitos a pressão arterial invasiva? Primeiramente, o local mais indicado é na femoral. Tá? Agora, pode ser feito também na artéria radial, tá? E na artéria ulnar. Mas, para fazer na artéria radial e ulnar, tem que fazer o teste de Allen. Nesse teste de Allen, a gente verifica que você aperta dos dois lados, a mão vai ficar com uma perfusão prejudicada, vai ficar branca a mão, e você libera um lado. Se o enchimento capilar da mão for em até 7 segundos, ok. Se passar desse tempo, a gente tem uma artéria ruim para fazer uma pressão arterial invasiva. E assim você faz o teste com as duas e verifica qual que é a melhor. Quem pode fazer esse procedimento? Cuidado com essa informação que eu vou te passar, pelo amor de Deus. O médico pode fazer esse procedimento e tem lá COFEN 390 de 2011 falando que enfermeiro pode coletar sangue arterial e também pode fazer o procedimento de PAI. Cuidado, leia o que está escrito na 390. Se eu fosse você, eu não mexia com puncionar artéria de paciente para fazer PAI, não. Se eu fosse você. Mas, se você está seguro e quer fazer isso, seu COFEN, o nosso COFEN, ele te respalda, tá? Mas eu vaso fora. Outro problema que a gente tem para fazer uma PAI. Primeiramente, além de você procurar uma artéria, colocar um catéter dentro dessa artéria, pode ser um catéter simples e um catéter monolume ou duplo lume. Vai depender muito do que tem na unidade. Você tem que suturar esse catéter na pele. Aí eu te pergunto, você tem disciplina na faculdade que te ensina a fazer anestesia, bloqueio anestésico, se for o caso, mas ninguém faz, porque o paciente está sedado. Sutura, você sabe fazer sutura, entendeu? E é um ponto só de cada lado. Não são vários pontos, é um ponto só. Ok? Então, se eu fosse você, deixava isso quieto, deixa isso pro médico. Mas você pode. COFEN 390 de 2011. Checa lá. Tá bom? Bom, feito aqui a PAI, ou que seja na femoral, que seria mais indicado, a gente precisa de um equipamento. Primeiro, esse equipamento é ruim fazer vídeo teórico por isso, né, gente? Mas eu vou fazer a parte 2 mostrando tudo isso. Então, pegue essa base teórica para o próximo vídeo. A gente tem uma bolsa pressurizadora. É como se fosse um aparelho de verificar pressão, só que na verdade lá você coloca um soro de 1000, por exemplo, tá? E lá tem um manômetro, que é um reloginho igual da pressão arterial, e tem uma pera, onde você vai deixar em 300. No decorrer do plantão, de tanto você zerar PAI, lavar o sistema, a pressão ela vai diminuindo. Você, como enfermeiro, um dos cuidados é manter essa pressão em 300 mmHg constante. Então, de vez em quando, dá uma olhadinha lá em cima para ver se não tá com valor menor, tá? Não vai estourar o soro, pode ficar 300, tá bom?
Professor, mas como é que é? Que legal! Como é que funciona essa questão da pressão arterial invasiva? Bom, primeira coisa, você tem uma bolsa pressurizadora. Essa bolsa pressurizadora vai ter um soro e esse soro tem um equipo próprio. Esse equipo próprio, o próprio para-PAI, ele encontra-se, como é que eu posso dizer, com um transdutor de pressão. O paciente, ele tem o acesso que foi feito e do acesso ele encontra lá no transdutor. Então, o que que nós temos? Nós temos uma pressão que sai lá da bolsa pressurizadora, e nós temos uma pressão do paciente que esse transdutor vai fazer uma leitura e vai mandar para o monitor multiparamétrico. Ou seja, eu tenho uma força mecânica, eu tenho uma força da bolsa pressurizadora, o transdutor conectado lá na Domus, que vou mostrar isso para vocês na prática, ele vai mandar essa informação e o monitor multiparâmetro ele vai colocar em gráfico e vai gerar a pressão arterial do paciente, tá? Uma vez que é feito esse procedimento, a gente precisa zerar. Como é que é feito isso? Eu vou mostrar isso na prática, mas vamos lá. Existe o eixo flebostático, que é onde a gente deixa bem no meio do coração, no quarto espaço intercostal, na linha axilar média. Então o paciente precisa obrigatoriamente estar em decúbito dorsal. Você precisa pegar alguma coisa, uma régua, para mensurar o eixo flebostático, que é o quarto espaço intercostal, contra o quarto espaço intercostal, linha axilar anterior, aliás, linha axilar média, e através dali tem que bater no ruminho, lá no lugar onde está o transdutor, porque para você ter uma PAI zerada e correta, tá bom? Bom, a PAI você colocou lá e zerou no sistema? Beleza. Gente, eu não vou dar muitos detalhes de prática porque eu quero mostrar para vocês. É muita informação e é muito delicado como é que isso é feito, tá? Mas não se preocupe que eu vou te dar todas as informações. O que é importante que você tenha nesse vídeo aqui de teoria? Que você vai usar PAI em paciente hemodinamicamente instável. Geralmente é usado isso em unidade de terapia intensiva. Pode ser usado em centro cirúrgico? Pode, mas a unidade de terapia intensiva vai ter isso lá. Você não vai ter isso em pronto-socorro, a não ser que seja um paciente transferido. Você não vai ter isso na unidade de internação. Todo paciente com droga vasoativa é interessante que ele tenha pressão arterial invasiva para fazer controle. Quais são os casos? Os choques cardiogênico, hipovolêmico, anafilático, séptico, é importante. Paciente com crise hipertensiva, pressão muito grande, mesmo que eu vou instalar um Uniprid para reduzir pressão arterial, eu preciso de uma pressão arterial invasiva. Que mais? Os cuidados de enfermagem, muito importante. Fazer o cuidado do local, observar sinais flogísticos, verificar se tem sangue ali, não pode ficar sangue porque senão vai coagular. Na bolsa de soro, além do soro, coloca heparina também, porque tem que ser um soro heparinizado para não coagular. Não deixar o sangue aqui, eu já falei. Colocar o curativo aqui. Curativo você pode trocar a cada 24 horas, tá? Porque você tem que fazer a visualização. Pode colocar um tegaderme? Pode, tá? Pode sim colocar um tegaderme. Um dos cuidados: zerar a pressão do paciente, lavar o circuito, olhar ver se tem uma boa onda lá no monitor, tá? Se a pressão estiver muito estranha, cuidado, não é o paciente. Zera primeiro antes de você falar que esse paciente está com uma crise hipertensiva. De vez em quando a gente olha lá para o monitor, tem uma onda feia e uma pressão de 270 por 190. Talvez aquilo ali não seja a pressão do paciente. Zero o circuito. Se permanecer, aí realmente é o paciente. Mas antes, verifica isso também, tá? Bom, muito cuidado com essa PAI do paciente. Se for retirar porque o médico indicou, pelo amor de Deus, anota. Ó, eu vou até colocar um vídeo aqui, dá uma olhadinha. Eu vou colocar um vídeo aqui de um enfermeiro que fez uma cagada, cagada mesmo, e esse paciente acabou indo a óbito. Então, primeira coisa, se for solicitado para retirar PAI, não é para você ir lá tirar, não. Pelo amor de Deus, se você fizer um negócio desse, veja o vídeo que eu estou te falando, pelo amor de Deus. Bom, pediu para tirar? Não é para tirar. Mas como assim? Pediu, eu não vou tirar. Calma. Pediu para tirar? Você vai tirar todo o circuito, tira tudo, mas não vai tirar o acesso. Você vai ter que deixar o sangue coagular lá dentro, porque é um sangue arterial. A artéria tem pressão, o coração está bombeando. Se você tirar isso aqui, você vai jorrar sangue. Mas como é que tira então? Calma. Primeira pergunta que eu te faço é: seu paciente está em efeito de heparina, está tomando heparina subcutânea para prevenir
trombose, se está, tem que suspender. E se foi feito há pouco tempo, esquece, não dá para tirar. Porque se você tirar, não tem Cristo que vai coagular esse sangue do paciente. Não é você que vai conseguir. Então, me ouça, me ouve. Vai tirar a PAI, verifica se ele está tomando heparina e qual foi a última vez que tomou e suspende se for o caso. E tira isso no momento depois. E para o paciente não ficar sem pressão arterial, coloca a pressão não invasiva nele. Então não tem necessidade de pedir para tirar agora você ir lá e arrancar. Cuidado com isso. Ainda mais se for femoral, hein? Se for femoral, se você não coagular isso direito, você pode colocar sangue no compartimento da perna do paciente. Você pode perder a paciente. Pode perder o paciente, pode perder a perna do mesmo, tá bom? Então, muito cuidado com essas informações. Galera, tem muito mais coisa. No vídeo de prática, eu vou falar mais cuidados para vocês, beleza? E espero vocês no próximo vídeo.